Olá, pessoal. Então, finalmente vamos mexer no outro projeto, né? E agora é o motivo de a gente ter criado os scripts. Que conforme a gente vai mexendo em um projeto, a gente começa a criar recursos para ele. E às vezes a gente não quer começar um projeto novo e refazer tudo o que a gente fez. Então, a gente pode exportar, nós podemos criar pacotes de recursos. E é isso que a gente vai fazer agora. Temos nossos dois scripts, que é o que a gente precisa. Eu vou vir aqui em Tools, Create Local Package. É somente para eu criar um pacote de recursos meus. Eu vou escolher o que eu quero adicionar, que são meus scripts, que é a única coisa que eu preciso. Clicar em Add. Posso checar se eles foram, eles ficam verdinhos. Vou dar o nome de quem publicou, que vai ser None New Display, o nome que ele vai ter, que vai ser Movimento de Plataforma Versão. Daqui não está perfeito, eu vou colocar 0.1. E o ID, que é o nome dele, né? Vou colocar MovePlat. Eu vou dar OK. Ele vai abrir uma janelinha para mim. Eu vou colocar em imagens, se eu tenho pouca coisa em imagens. Salvar. Ele vai dar uma mensagem que deu tudo OK. Você dá OK. Pode cancelar a janelinha. Pronto. Eu criei já meu pacote de recursos. Eu vou abrir agora o outro projeto, que é o modelo pronto. Vamos ver se é ele mesmo. É ele mesmo. Então eu tenho esse objeto aqui que eu vou deletar. Vocês não têm, porque o de vocês já é a versão deletada. A ROM eu acho que está ok. E eu acho que eu não mudei mais nada, né? Eu mudei sim. Aqui eu vou deletar esse evento também. Eu acho que é só isso. Até vou. Save as projeto modelo. Esse aqui eu vou enviar para vocês. Vou salvar de novo, que esse aqui é o que eu vou modificar. Projeto modificado. Perfeito. E aí, como que eu faço? Eu vou vir aqui em Tools, Import Local Package, eu fui em Images, abrir, ele vai falar o que que ele tem. Que é isso aqui, eu vou adicionar. Posso checar de novo. Import. E agora eu ganhei esses scripts. Eu vou criar meu bloco que se move, né? Obj underline plat move. Vou escolher a sprite dela, que está em extras, SPR block 2. Só para a gente diferenciar. Ele tem um create, né? E um end step. Maximizar. O meu sistema de movimento desse daqui é um pouquinho diferente do outro. Então talvez a gente tenha que alterar algumas coisinhas. A gente vai descobrir agora. SR underline plat move player. Obj underline player. Bem prático, né? Vou abrir essa ROM. Vou vir em itens, que é onde eu posso. Vou dar um zoom aqui. E eu esqueci de dar o vel h para ele, né? Vel h é igual a zero. Vel v é igual a zero. Aliás, eu esqueci de um monte de coisa, não esqueci? Vou colocar o x é mais igual ao vel h. Y é mais igual ao vel v. Eu não sei se tem mais coisas para fazer. A gente podia ter criado um script para colisão, não é mais? Agora já foi. Estou aqui, vou pegar meu objeto. Quero ele menorzinho. Esticar ele um pouquinho para o lado. Eu acho que aqui está bom, né? Vou colocar até aqui. Creation code. Vel h é igual a. Vou colocar 1. Tenho certeza que eu alcanço. Vou dar play. E vamos ver se funciona. Corre, corre, corre. Ops. Eita, nós. Bem, tem algumas coisas de errado aqui, hein? Então vamos arrumar? Mil desculpas, pessoal. Pausei sem querer. Qual foi o problema que a gente teve? Muito simples, muito simples.
A gente esqueceu de falar quem que é o pai dele, né? Que é o objeto block. Eu vou dar play. E vamos ver se funciona agora. Agora eu tenho colisão. E agora funciona. Porém, eu ainda consigo entrar dentro dele, o que é um problema sério. Como que a gente arruma isso? Mesmo esquema. Abro o objeto block. Add step, eu vou usar o begin step. SR underline expulsa player. Add underline player. Dá play. E vamos testar. Agora foi. Isso aqui é por causa da minha máscara, né? Tá tudo. E prontinho, pessoal. Eu acho que ele ainda vai... Não, não vai. Ele foi embora. Mas é isso. Fizemos, aprendemos ao criar pacotes, o que é bem útil. Mil desculpas pela demora. Eu pensei que ia conseguir fazer em um vídeo só. Acabou que eu levei 3. Provavelmente semana que vem eu devo começar a lançar vídeos de uma série nova, que no caso vai ser uma introdução mesmo à programação. Então, se você tem dificuldade com os códigos, eu aconselho você a acompanhar, que eu vou explicar tudo bonitinho. Eu vou seguir um modelo um pouco parecido com o que eu tenho nos cursos, no meu curso. E que eu dou aula também presencial. Então, vai ter atividades, tudo bonitinho. Espero que vocês gostem. E é isso aí, pessoal. Qualquer dúvida, é só falar. E até mais.